Galera, ultimamente eu tô bem chateada com algumas coisas que tá acontecendo. E eu não queria, tipo, chatear o meu irmão assim, mas acabou acontecendo. Eu acabei ajudando meus amigos. E o seguinte, eu invadi a casa do meu irmão, a casa dos Hunters. E a gente entrou no quarto do Léo, a gente bagunçou tudo, como vocês podem ver aí. E o seguinte, eu acabei ajudando a rasgar uma blusa. E era uma blusa do Léo e da Nath, assim, era bem importante pra eles. E acabei ajudando pegando a placa. E assim, eu tentei pedir desculpa pro Léo, mas o Léo, ele não quis nem me ouvir direito. Minha mãe também, eu falei com ela que aconteceu tudo. Mas ela tem motivos pra ela ficar brava comigo. O Léo também tem motivos pra ficar bravo comigo, meu pai também tá bravo comigo. Enfim, gente, minha família inteira tá chateada comigo. E com razão, né? Eu acho que os moleques da casa também, os Hunters, assim, o Gui, o Renato, o Thiago, o Renan deve tá sabendo da história já. E hoje eu queria fazer uma coisa, só que eu acho que isso vai preocupar todo mundo. Minha família, meus amigos, todo mundo. Mas eu preciso fazer isso pra me sentir bem, pra ficar mais relaxada. Eu acho que é a maneira certa de falar assim, pra ficar mais tranquila, relaxada, esquecer dos problemas. Então, é isso. Como vocês viram, eu arrumei minhas malas, porque eu vou fugir de casa, assim, gente. Eu vou fugir dessa casa aqui. E assim, vai dar um problemão, eu tenho certeza disso. Mas eu preciso me relaxar, eu quero viajar, eu quero ficar tranquila, eu quero ver uma amiga minha. Enfim, eu quero ficar de boa, assim, sabe? Enfim, gente, já arrumei minhas malas. E agora eu vou escrever uma cartinha pra minha mãe, sabe? Pros meus pais, assim, pra minha mãe mandar pro Léo, assim. Porque o Léo namora aqui, né, como vocês sabem. E eu vou escrever uma carta pra eles, falando que eu vou passar uns dias fora, passar uma semaninha, eu acho, não sei. Vou ver o que eu vou fazer, mas é isso. Galera, é o seguinte, já escrevi aqui no papel. Vou deixar esse papel aqui em casa, vou deixar aqui na cozinha mesmo. E tá assim, mãe e pai, desculpa, mas eu preciso de um tempo pra mim. E pensar nas coisas que eu fiz errado. Mas enfim, amo vocês, Léo e Felipe, não se preocupem, vou ficar bem. Coraçãozinho da Lelê. Mas enfim, gente, vou deixar aqui em cima. E é isso. É, gente, mas agora, tô indo agora. Ai, ai, tão me esperando já aqui na frente de casa. Ai, meu Deus do céu. Bora que bora. Gente, chegou o momento, chegou a hora. Mano, que é isso que eu tô fazendo? Você sabe o que eu tô fazendo? Fugi, tô fugindo, véi. Você é doido. Mano do céu, minha família vai me matar, meus amigos vão me matar, o Vinícius vai me matar. Mas é isso, bora que bora. Galera, é o seguinte, estamos aqui no postinho comendo e, mano, eu não tô acreditando nisso que eu tô fazendo até agora. Minha família vai me matar, Lê, você não tem base, não. Você é doida, você é mano, doida. Mano, é que eu tava, tipo, mano, eu tava muito mal. Eu tava muito mal porque meus pais estavam meio assim comigo, meu irmão tava brigando muito comigo. Só que eles estavam brigando comigo por um motivo certo, assim, sabe? Só que agora eu tô parando pra pensar, eu acho que eu tô fazendo uma loucura total, véi. Eu não sei quem é mais doida, você de fazer a merda ou eu de te ajudar? É, tipo, você, vamos, vamos. Ai, mano, juro, e a minha família não sabe de nada. Literalmente ninguém sabe de nada, o Vini, minha família, o Léo, mano, literalmente ninguém, meus amigos e ninguém. Enfim, gente, vou comer aqui minha comidinha e vamos pra loucura, né? Já estamos aqui já. Seguinte, acabamos de chegar aqui em Porto Rico e Lê do céu. Mano, você é louca de me ouvir, sério. Véi, mano, acabamos de chegar aqui e eu tô preocupada com a minha mãe, com a minha família, tudo. Que horas são? Deixa eu ver. Gente, são 4 horas já. E ninguém me mandou nada de mensagem, porque minha mãe provavelmente já tá dormindo essa hora. Então eu acho que ela não viu ainda a mensagem que eu deixei. Mas enfim, acabei de chegar aqui na casa da Lê. Mano, não sei quem é pior. Você me ajudando, me deixando aqui, ou eu fugindo da minha casa. Tipo, pra eu ficar. Porque assim, gente, eu tô saindo de casa por uns dias. Eu acho que vou ficar aqui, tipo, uns 3 dias mais ou menos. Até minha mãe brigar comigo. Se ela falar pra eu voltar, eu vou voltar, né? Mas enfim,
Eu vou ficar aqui mais ou menos uns 3 dias. Eu não me responsabilizo não. por qualquer coisa que acontecer aqui. Para. Você falou pra eu vir, eu tô vindo. Quem pediu mensagem de socorro aqui foi você. Não, mas você tem que me ajudar, né? Não, eu te ajudo, mas se a sua mãe começar a brigar comigo, eu falo, não, tia, desculpa. Ela tá voltando. Mas enfim, gente, como eu falei, eu tô saindo da minha casa por uns dias porque eu tô me sentindo meio mal com tudo isso que eu fiz. E é isso, vamos entrar? Vamos. Enfim, gente, nossa, a casa é muito bonita, velho. Juro, olha isso, velho. Ó, amanhã a gente vai aqui. Rapaz, que bom, hein? Mas é isso, gente. Vou pegar minhas malas. Nossa, esqueci a mala dentro do carro. Vou ter que ir lá buscar depois. A gente coloca no quarto dele. Tá. Mas enfim, gente, é isso. Vou dormir. Nossa, velho, que é isso que eu tô fazendo, mano? Tem base que eu saí da minha casa. Tipo assim, aqui em Porto Rico, tipo, é quantas horas? É, 3 horas. Mano. É 270 quilômetros. Mano! 270 quilômetros da sua casa. Caralho. Mas aqui minha casa é longe, tipo, até aqui, né, também, né? É quase 300 quilômetros. Mas enfim, gente, tô saindo de casa pra dar aquela esfriada na minha cabeça. Eu sei que isso pode até piorar, mas eu precisava, tipo, estrear minha cabeça. Amanhã a gente vai descer com o jet, tudo, com a lancha. Então, realmente vou conseguir esfriar minha cabeça, vou deixar minha cabeça longe. Mas eu sei que quando eu acordar vai ter um monte de mensagem. Mas enfim, bora dormir? Pegar as malas e depois dormir? Já tá tarde. Já. É. Gente, já tô aqui no quarto já, preparadinha para mimir. Já peguei as cobertas. A Lê, eu acho que ela já dormiu. Ah, não, não, não. Dormir agora. Eu pensei que você já tinha ido dormir. Eu tô indo dormir agora. Então tá bom. Mas enfim, gente, tô indo dormir agora. Já eu acho que é umas quase virando 5 horas da madrugada. E assim, a gente tava conversando, mas agora que eu vou mimir e é isso, gente. Ai, tô cansada do dia de hoje. Nossa, meu dia foi muito estressante por causa de tudo isso que tá acontecendo. Ai, mas enfim. Bora mimir? Prontinha? Pronto, boa noite. Boa noite. Minha você também. Lê, sua mãe tá te ligando. Quê? Sua mãe tá te ligando. Ela não para de te ligar. Nossa. Mano, agora... Mano! Mano, ela não para de ligar. Olha isso. E agora? Nossa, olha isso. Gente, minha mãe, ela tá me ligando várias vezes, véi. Ela vai matar eu e você. Mano, ferrou muito. Já é meio-dia, gente. Ela mandou 15 mensagens. Vamos ver. Véi, eu tô em choque. Letícia, filha, responde. Onde você tá? É, por favor. É, eu te amo muito, bebê. Vem pra casa, atende. Ai, meu pai, não para de ligar. Ai, meu Deus do céu. Então, muito, vem pra casa, atende o celular, tá desligado. É... Me liga assim quando você ver isso. Volta pra casa, por favor. Envie sua mensagem da carta. Não sei se... o que aconteceu? Tá. Isso não deu merda. Não é oi, melhor. Oi. É melhor você responder ela. É, vou ligar pra ela aqui. Eu liguei pra ela, você ligou na minha cara. Um esporro nas duas. Eu tô com medo de você e por mim. Você tá junto comigo? Você vai ganhar. Oi, mãe. Filha. Oi, mãe. Tô aqui, mãe. Onde você tá? Eu tô num lugar bem longinho, ó. Fui viajar. Letícia, na casa. Onde você tá, Letícia? Eu não tô brincando. Alô, ligação. Oi, tá oi. Alô. Oi, alô. Tô em Porto. Filha, fala comigo. Tô em Porto. Oi. Quê? Tô em Porto, mãe. Como assim? Ué, mãe. Eu vim pra cá porque eu tava meio mal e uma amiga minha veio pra cá junto e eu vim junto. Nossa, Letícia, você quer matar do coração, Letícia. Eu já liguei pra todo mundo. É... O que aconteceu? Ué, mãe... Não. Mãe, desculpa. Desculpa, Letícia. Que isso, filha? Tô desesperada. Isso é carta que deixar pra mim? O que eu faço? E quando você vai voltar?
Eu acho que depois de amanhã. Alô? Oi, eu acho que depois de amanhã. Quê? Amanhã? É, mãe, eu vim pra cá pra eu ficar de boa, assim, sabe? Você conhece Porto Rico, ah, quê? De boa e eu fico estressada. Mãe, era... Alô? Oi! Meu Deus do céu, oi! Oi, tia. Calma. Oi, é a Tamires. Você tá com ela? Tô com ela, tia. Eu tô cuidando aqui dela. Ela me mandou mensagem. Nossa, eu vou matar vocês duas. Não, tia. Olha, eu juro que a culpa não é minha. Ela não sabia que eu mandei mensagem pra ela, mãe. Eu falei assim, nossa, você vai pra Porto, amiga? Ela falou, vou sim. Ah, então eu vou junto. Então, tipo, na cabeça da Lê, você já sabia. Mas depois eu cheguei no carro e falei, mano, ela não sabe de nada. Nossa. Não, mas eu prometo que e eu vou entregar essa... Eu mandei mensagem foi pra Letícia Camille porque eu imaginei que vocês não estariam juntas, porque eu sei que quase todo final de semana a Letícia viaja, uhum. Né? E aí eu falei, ah, nem vou incomodar ela, porque eu sei que a Letícia não vai... Nem passou pela minha cabeça isso. Tá bom, mãe, mas eu tô aqui em Porto, tá tudo nossa, tranquilo, Letícia. Tudo na... de boinhas, e relaxa. O Léo me ligou aqui também, apareceu aqui. É, o Léo também tá sabendo, ele mandou mensagem aqui. A gente tava indo até na polícia já. Mas eu... Imagina a polícia, imagina a polícia. Bate aqui em casa. Nossa, não, é que em Porto é impossível, tipo... Oi, tá bom, Letícia, então, filha. Eu vou avisar todo mundo aqui, a avó. Tá, mãe, desculpa, mundo, tá, viu? Preocupado. Mas eu queria, tipo, dar uma tirada na minha cabeça. Tá bem, Alex? Ai, meu Deus, viu? Ó, seu pai tá querendo nem dormir direito também. Eu fiquei acalmando a mãe um pouco, a mãe preocupada. Mas que bom, bebê, que você tá bem. Nossa, mas vou te falar. Ela tá muito brava, pelo amor de Deus, nem dormi essa noite. Desculpa, mãe. Com uma carta aqui. Nossa, você é muito irresponsável. Não sei, mas você quer matar do coração, não sei. Que isso, Letícia? Calma, mãe. Eu já falei onde eu tô. Tia, calma. Tá, você tá viva, que ótimo. E eu quase morri, você nem se preocupa. Então curte aí, fica aí de boa. Ai, que merda. Nossa, você nem ouviu falar. Eu vou dormir, que eu tô estressada, nem dormi. Mãe, calma. Tchau. Calma, mãe. Não sei se ela tá ligando minha cara. Mano, minha mãe desligou na minha cara. Vocês têm base disso? Mas ela mandou um monte de mensagem, gente. Até mandou, velho. Agora ela sabe que tá tudo bem. Nossa, eu quero voltar pra minha casa nunca mais. Parece, tipo, eu vou ganhar um esporro, ficar de castigo por um mês. Tá voltando às aulas, vou estudar todo santo dia, tenho certeza disso. Mas enfim. Ai, gente, é isso. Tô aqui em Porto. E seja o que Deus quiser.